E mais um menino de 5 anos ficou preso entre duas paredes na China. A criança caiu no vão entre um prédio e um supermercado na província de Hunan. Os bombeiros foram chamados e tiveram que quebrar parte de uma das paredes com um machado para retirar esse menino de 5 aninhos. Apesar de assustado, ele não ficou ferido.